Eu não sei se você
Programa Magnavita para todo o Brasil, pela TV JB, conversando com o secretário de Estado de Esportes, Lazer e Turismo do Estado de São Paulo, Clari Alves da Silva.
Era uma coisa que eu
E aí nós fomos obrigados a migrar, a casa ficou toda cheia de elementos culturais, então aqui para agregar num bom jantar, quase fomos obrigados a usar a pérgola e gostamos. É o conceito de casa viva, né? Quer dizer... Acontece que nesse jantar, nesse primeiro jantar, não tinha ainda um toldo, de maneira que nós rezamos para não chover.
desfez dos adereços e se vestiu de nua. Se banhou em purpurina ainda na concentração. Começa agora pela TV JB para todo o Brasil, mais uma edição do programa Gravita. E hoje tenho o prazer de conversar com o professor Carlos Alberto Serpa. Ele nos recebe nesse que é hoje o Templo do Bom Gosto do Rio de Janeiro. Trata-se da Casa de Cultura Julieta Serpa, casa que leva o nome da sua mãe. É verdade. E o professor nos recebe hoje para mostrar e compartilhar com o público aquilo que a sociedade carioca e as personalidades que têm vindo aqui acabam se surpreendendo. Quer dizer, o bom gosto, a sofisticação e tudo isso aberto ao público. Com professor, certeza. Vamos começar a apresentar ao Brasil a Casa de Cultura Julieta Serpa. É um prazer enorme tê-la aqui, Cláudio, até porque você vai poder mostrar uma coisa que a gente se orgulha de poder ter resgatado para que o Rio de Janeiro, que tanto merece, tenha de novo um palacete, que é um dos poucos que resta no Rio de Janeiro, de uma época de ouro do início do século XX, né? A toda a população do Rio de Janeiro. E um palacete, aqui o antigo palacete da família Seabra. Família Seabra, e que reúne família. Peças de tradicionais famílias do Rio de Janeiro. Exemplo, nós estávamos mostrando o lustre, que foi o lustre da família Pereira Carneiro. Pereira Carneiro. Exatamente. Aliás, fundadores do Jornal do Brasil. Do Jornal do Brasil, exatamente. Professor, e esse trabalho de resgate? O senhor sempre gostou de antiguidades, sempre, né? Eu, teve, inclusive, colecionador, antiquário. E migrar isso para compartilhar. Ah, acho que dá um prazer imenso, né? Porque aqui não vem só as pessoas da classe A e B, não. Vem também a população do Rio. Nós fazemos muitos eventos infantis aqui, no dia das crianças, no dia da Páscoa, né? Aliás, eu queria fazer uma confidência aqui. Eu peguei um táxi no aeroporto e tal, e aí quando passamos por aqui, aí o motorista de táxi, um rapaz de origem portuguesa, distinto, falou: eu tenho que trazer ainda meus filhos aqui para ver. E é uma tradição da família dele, não apenas vir na Páscoa, ver os coelhinhos, mas também ver os presépios. É verdade. Que esse Natal, resgate de tradição. O mundo moderno fez com que essas coisas fossem colocadas de lado, não, professor? Pois é, mas você repara como a população reage positivamente quando você oferece a oportunidade, não só histórica, mas também cultural, de ter acesso a esses bens, né, que estavam meio perdidos aí, não é? Quer dizer... Agora, meio perdido estava essa área onde nós estamos, porque na realidade o palacete está aqui, daqui a pouco nós vamos entrar no palacete, mas essa área virou o grande lounge da sociedade carioca. É um trabalho de restauro e acabou virando um agregado da casa extremamente importante. Vamos falar desse espaço que nós estamos aqui. Nós chamamos de pérgola, né? O nome faz todo sentido. Antigamente a casa aqui era, vamos dizer assim, era um jardim lateral da casa e ao fundo havia uma pequena pérgola, né? Hoje isso aqui está, a minha mulher inventou essa decoração, um pouco no espírito moderno, né? Mas juntando as antiguidades com o moderno. Deu um espaço muito agradável, onde aqui há encontros, almoços, eventos, muitas empresas. É verdade que esse espaço surgiu quase que por acaso? Quer dizer, a utilização desse espaço externo foi quase por acaso? Foi um evento que vocês fizeram? Foi um evento em torno de Carmen Marinque Veiga, essa nossa grande dama da sociedade brasileira, que deu origem ao primeiro evento cultural da casa, que foi um evento de moda sobre a coleção internacional de roupas da Carmen Marinque Veiga. E aí nós fomos obrigados a migrar. A casa ficou toda cheia de elementos culturais, então aqui para agregar num bom jantar, quase fomos obrigados a usar a pérgola e gostamos. É o conceito de casa viva, né? Quer dizer... Acontece que nesse jantar, nesse primeiro jantar, não tinha ainda um toldo, de maneira que nós rezamos para não chover. Né? Hoje não, hoje temos essa garantia e esse privilégio de poder estar aqui gozando desse espaço, que é um dos mais procurados, você tem razão, da casa, né? Principalmente pelos eventos das grandes empresas do Rio de Janeiro. Bom, nós estamos aqui já, vamos dizer, no coração da pérgola, e ao lado nós temos duas grandes atrações hoje do Rio de Janeiro. Nós temos ali o restaurante, é um restaurante que surpreende os bons gourmets, e com um ambiente extremamente exclusivo, e o J Club. É verdade. Vamos falar dessa ideia de ter esses dois equipamentos aqui, professor. Vamos mostrar, pedir ao Wesley para enquadrar ali. Aqui nós temos
um palco para show, sempre tem tido shows aqui. Na Pérola, a gente tem show, tem o Happy Hour da Pérola, né? E no restaurante nós temos dois ambientes. Um ambiente normal de restaurante, comida francesa, bastante sofisticação, o que der de melhor em matéria de apetrechos, para desde as toalhas, os copos, os talheres, etc. A decoração é primorosa, modéstia à parte. E é um lado VIP, em que as pessoas podem fazer encontros mais reservados. Sejam encontros empresariais, sejam encontros familiares, né? Que é uma área que tem sido extremamente procurada ultimamente. Ô, professor, eu falava com o senhor antes da gravação do programa que a Casa Julita Serpa traz muito o conceito europeu de serviço, que é um serviço com qualidade feito por pessoas de altíssimo nível. Nós temos aqui no Brasil e na América do Sul um conceito diferenciado do serviçal, do atendimento do serviço, que na Europa e nos Estados Unidos não é assim. E aqui você tem um case muito forte, que é o do Clube Med, que tem a figura dos GOs, que são pessoas muito bonitas, pessoas especiais, que fazem com que as pessoas se sintam em casa e se ambientem muito com relação ao... Você conseguiu trazer isso para cá também, né, professor? Foi talvez o projeto mais bonito, porque antes da casa abrir, já fizemos 4 anos, esses rapazes e moças ficaram aqui quase 6 meses se treinando em tudo, não apenas nas missões que iam fazer de primeira, mas também na área cultural, na área jornalística, estudando, escrevendo, aprendendo a ler, ler no sentido cultural, né? E a se comunicar muito bem, línguas estrangeiras. De maneira que eles estão preparados para dar um excelente atendimento. Aí entra um pouco o seu viés de educador, né? Aí vem o viés de educador, né? E hoje nós formamos não só esse ambiente favorável ao receptivo de nível para os nossos clientes, mas nós formamos uma grande família. Bom, professor, o que vamos produzir ali o restaurante, falar do Plaçon, mas principalmente eu queria falar desse aspecto da gastronomia. Exemplo, nós estamos aqui já com fundo musical, piano. Ao vivo. Pianista ao vivo. Isso é uma coisa que o senhor faz questão de... Cada vez menos a gente vê, né? E a gente quer reafirmar a necessidade de que a música ambiente, né, é importante existir no momento da gastronomia requintada principalmente. Né? Ou seja, é o conceito de experiência total, né? Experiência total. Quer dizer, quem entra aqui é acaba... É de elevação. De elevação, né? Vai desde da história, do requinte, da pesquisa, das pessoas que atendem, que servem, a qualidade do serviço e bebida. Agora, isso no Rio de Janeiro, professor, por que não em São Paulo? Por exemplo, isso em São Paulo estaria com filas de carrões na porta, mas o senhor faz questão de investir no Rio. Por que o Rio de Janeiro? Bom, eu sou carioca, eu adoro o Rio de Janeiro. Eu acho que o Rio de Janeiro, ele é responsável por ter cultivado isso tudo que nós falamos até agora, quando era a capital do Rio de Janeiro. Desde a época do Império, capital do Império? A nossa, quer dizer, tudo que aquilo que criamos de cultura na cidadania do povo brasileiro, nasce do Rio de Janeiro. E, no entanto, ele foi sendo destruído aos poucos, né? E eu sinto, de alguns anos para cá, um movimento, não sou o único, de pessoas que querem resgatar esta beleza enorme, não só da natureza, mas de tudo que viveu-se no Rio de Janeiro. Eu acho que é um pequenino projeto que tem tudo a ver com esse movimento. Agora, um projeto que tem continuidade. Quantos anos da Casa Julita Serpa? Já completamos, de funcionamento para o público, 4 anos. Nos preparamos durante 1 ano e meio, né? Mas já temos 4 anos de funcionamento. E já com muita história, hein, professor? Já tem uma historinha. Aliás, acabamos de editar um livro que vai já para a segunda edição, que é um livro que conta a história da casa, uma história de amor da família Seabra, conta inclusive aquilo que a gente pretendia fazer, e um último capítulo, que é bastante farto agora, é quase a metade do livro, que conta o que fizemos nos 4 anos. E o livro é um primor, que dá uma sensação de dever cumprido, de missão realizada. Sim, trabalhar na casa é uma delícia. Trabalho com ótimas pessoas, desde o patrão até os empregados. E a casa é muito bem frequentada e é muito bom trabalhar aqui. Bom, trabalhar aqui é muito bom. Eu estou aqui há pouco tempo, não tem nem um mês, mas um clima ótimo. Todas as pessoas parece que é da mesma família, todo mundo se ajuda. O professor
sem palavras, não é um patrão, é um pai para todos nós, né? É muito bom trabalhar aqui, eu estou há pouco tempo, estou adorando aqui, é muito bom. Professor, depois desse primeiro passeio na casa, eu gostaria de começar a falar da história, começando, antes da família Seabra, da própria Julieta Serpa, que é sua mãe. É verdade. As pessoas não sabem, mas essa casa tem o objetivo de resgate à memória de uma grande dama do Rio de Janeiro. Né? É verdade. Minha mãe foi a 22ª filha, Cláudio, de um casal de nordestinos, cearenses, né? E portanto, foi a caçula. E sempre foi tratada como tal, como uma caçula de 22 filhos do mesmo casamento, né? E esse meu avô chegou a governar, foi naquele tempo chamado presidente República Velha, foi presidente do Ceará. E adoeceu no cargo e veio para o Rio de Janeiro se tratar, aqui faleceu, e a família veio com ele e nunca mais voltou ao Ceará, ficou aqui. Então. E a minha mãe era a única filha solteira quando esse meu... A avó morreu e dotou-a, né, daquilo que ela receberia ao casar. Né? E a minha mãe, então, passou a adorar o Rio de Janeiro, né, quer dizer, e a ter uma vida cultural bastante intensa. Ela protegia os artistas, como Jacques Klein, que era cearense, e tantos outros pianistas, Arnaldo Cohen. Isso na idade mais avançada, ela também recebia muito ele em casa e tudo, etc. E a minha mãe então conheceu meu pai no Fluminense Futebol Clube, né? Na época foi um casal que pontificou muito na sociedade e tal. E depois que os meus pais se separaram, já depois de 20 e tantos anos de casados, eu nasci depois de 15 anos meus pais casados, então eu tinha 7 anos quando eles se separaram, a minha mãe resolveu se dedicar a duas coisas. A minha formação, a minha educação e a ajudar os pobres, as pessoas e tal. Então ela fazia isso em silêncio, né? Ela sempre foi muito católica, muito dedicada à igreja, especialmente à Irmandade da Glória do Oiteiro, aqui no Flamengo, no Rio de Janeiro, né? E fez realmente uma obra que fazia com que ela se dividisse em duas, né? Aquilo que ela fazia pelos necessitados, etc., e aquilo que ela fazia, principalmente depois que eu me formei, pela arte, pela cultura. Era uma grande colecionadora, etc. O que aconteceu? Aconteceu que a casa, quando ficou disponibilizada para nós aqui, a família Seabra, que foi a construtora, já tinha vendido essa casa a uma construtora e ela ia ser demolida. Quando a Prefeitura do Rio de Janeiro tombou a casa, perdeu o valor comercial, então foi possível adquiri-la por um nada, praticamente. E tivemos a boa ideia de fazer a Casa Cor aqui, né? E a Casa Cor, então, ajudou-me a restaurar um pouco a casa no estado deplorável que ela se encontrava, né? E aí, então, surgiu a ideia de fazer um centro cultural. A meu contato com a casa veio porque eu aluguei a casa para fazer um leilão dos objetos de arte da minha mãe, que tinha falecido. E aí eu disse assim, bom, se eu comprei essa casa com um produto do leilão das coisas dela, eu vou fazer uma casa diferente, vou fazer uma casa cultural que sirva, vou mostrar todas as manifestações culturais que ela amava e que os eventuais lucros que possam ter, etc., nunca se esqueça de fazer o que ela gostava de fazer, benemerência para os pobres. Agora, eu queria pensar uma coisa interessante, porque aos 7 anos a família, quer dizer, pai e mãe se separam. É. E nós falávamos aqui, antes do intervalo do programa, exatamente como essa juventude está cada vez mais tendo o casamento fast food ou aquele casamento perecível, aquele que se degrada com 2, 3 anos. E o senhor tem uma relação belíssima de companheirismo, de afinidade com a Beth. E fala desse segredo, 30 anos, aliás, 29 anos e meio completados agora, né? Programa vai ao ar. Aí isso já está na iminência dos 30 anos de relacionamento. Qual o segredo
dessa parceria, dessa cumplicidade. Olha, eu vou te dizer, Cláudio, porque isso dentro dessa ótica do garoto que vivenciou um lar desfeito, né? É, isso me marcou muito, eu senti muito a separação dos meus pais. E uma das atitudes mais bonitas da minha mãe, que às vezes eu ficava magoado com meu pai, e ela dizia assim: seu pai é ótimo, você não tem que se imiscuir nos problemas entre sua mãe e seu pai. Ele é seu pai e é um excelente pai. Fique por aí, ela dizia. Muito bem. Então, mas eu sentia. É uma lucidez rara. Rara, né? E a minha mãe também resolveu se dedicar a mim. Ela morreu para o mundo, como se costumava dizer, né? E por isso que ela foi a grande mãe que ela foi. Agora, eu fiquei com muito medo de me casar cedo, porque eu queria já estar com a minha vida definido o que, que eu ia fazer, né? Eu sou engenheiro de primeira formação, não é? E eu comecei a namorar minha mulher atual, a Beth. Ela era uma menininha de 19 anos, né? Quer dizer, eu já era vice-reitor da PUC do Rio, ela era minha aluna na PUC, né? Quer dizer, ela era uma gracinha de menina, muito bonitinha, e na verdade eu namorei há 7 anos. Acho que esse... Os 7. A certeza. Se passou dos 7. E um belo dia, quando nós decidimos casar, também foi rápido, né? E nós ficávamos noivos em março e outubro casamos, né? E é uma união, como você disse, muito bonita. Somos muito ligados, somos companheiros. Não tivemos filhos, que eu queria muito ter filhos, mas temos uma multidão de filhos, são as pessoas que estão sempre do nosso lado, muitos jovens, que hoje já estão, os primeiros estão com 40 e tantos anos hoje, né? Tanto que quando nós fizemos Bodas de Prata, aos 25 anos, ao entrar na igreja, era um batalhão de filhos que entravam, alguns casados, outros com netinhos já, não é? E foi muito agradável para nós saber como a gente era querido por eles, que não eram filhos carnais, mas eram filhos espirituais. Trabalhar aqui hoje com o professor é praticamente viver um sonho, né? Porque toda a história, toda a função que hoje nós exercemos aqui nesta casa, ela nos prende, num fascínio muito grande. E o professor, ele consegue ter um carinho, uma coisa que prende a gente e que faz com que a gente seja fiel a ele, conforme ele sempre fala pra gente, que a gente tem que ser fiel, tem que ser ambicioso, mas tudo dentro das suas medidas. Pô, é uma satisfação muito grande poder estar exercendo uma profissão que eu gosto. E, além de tudo, todo mundo aqui super agradável, professor super gente boa. É com muita satisfação que nós trabalhamos com o professor, né? Já conhecemos eles há bastante tempo. Ele dá oportunidade para todos, né? Temos bastante, a equipe é bem informada, o pessoal trabalha alegremente e desenvolve bem a função. E a casa realmente é uma família, é um segundo lar. É muito satisfatório trabalhar com o professor. Ele é um pai para todo mundo e todo mundo trabalha bem alegre. Bom, eu conheço o professor Serpa há 34 anos. Eu era repórter ainda do jornal O Globo. E cobriu o Cês Gran Rio, a Fundação Cês Gran Rio. E daí começou uma amizade muito grande. Ele foi meu professor praticamente na área de educação, eu ainda repórter, foca. E agora, há 8 anos, quando eu deixei o jornal, eu passei então a trabalhar como assessora dele, assessora de imprensa. E na verdade ele não é meu chefe, ele é um grande amigo. É um prazer enorme, eu já conheço o professor há 4 anos, trabalhei também na Fundação Cês Gran Rio, de lá da Fundação eu vim aqui, nunca fui garçom na vida, aprendi as funções aqui dentro, e não tenho o que reclamar, o professor na verdade não é um patrão, é um pai, tanto em relação a tudo. É uma satisfação muito grande, mas eu tenho que dizer que não é um puxa-saquismo. Eu sou uma mulher que tem 50 anos, sou telefonista da casa. E o professor, ele tem uma coisa de bom, a casa não discrimina. Eu vim trabalhar aqui há 2 anos, então, onde um país em que o mercado, aos 48 anos de idade, não aceita as pessoas, eu fui muito bem aceita e estou satisfeitíssima de trabalhar aqui. Bom, professor, eu queria pegar agora a figura do educador, o magnífico reitor, a responsabilidade de ser e ter o título de magnífico reitor. Como é que é? Um jovem, aliás, vice-reitor, depois reitor da Gama Filho, hoje presidente da Cês Gran Rio.
Como é que é a figura de um líder, e eu diria até acadêmico, na área da Academia de Educação, de ser um magnífico reitor? Olha, quer dizer, essa expressão magnífico é uma coisa meio que foi inventada no Brasil, né? Quer dizer, nos outros países não há magníficos, né? Mas, na verdade, a experiência de ser reitor, principalmente muito jovem, como eu fui pela primeira vez, é fantasticamente importante para que você se crie uma responsabilidade social em cima da missão que você... Não é apenas um emprego ou uma função. Tem uma grande responsabilidade social num país que ainda hoje engatinha nessa prioridade para a educação. Não é? O senhor tem uma visão... E a universidade é a formação dos líderes do país. E aí, exatamente, aproveitando essa visão, eu queria falar do Brasil do amanhã a partir dessa valorização que está sendo dada à educação. Exemplo, o nosso ministro Haddad, como é que o senhor vê a figura hoje do nosso ministro da Educação? Eu acho um jovem, inteligente, capaz, obstinado pela causa da educação, conhecedor do assunto. Tive a oportunidade de estar com o ministro há menos de 15 dias atrás, por ocasião do plano que ele lançou recentemente. Que vai dar uma grande autonomia às universidades. Não só autonomia à universidade, mas colocou como básico para o país investimento correto, bem feito, na área do ensino fundamental e médio, que é o que o Brasil precisa. E, na verdade, criou um plano baseado em avaliações. Né? Criou até um índice novo, o Índice de Desenvolvimento da Educação, que mostra desempenho do aluno somado com fluxo escolar, como a reprovação, a repetência dos alunos, que é um mal crônico do Brasil, etc. Esse índice é que vai dar, vamos dizer, induzir a recursos que a União vai passar para estados e municípios e vai fixar metas de qualidade. O ministro Paulo Renato foi um grande ministro, deu prioridade à quantificação, botar os alunos na escola, mas não houve tempo para fazer a qualidade do ensino. Eu acho que o ministro Haddad vem agora com essa missão de começar um projeto que vai levar uma geração, é verdade, mas nós temos que ter isso não como um projeto de governo, mas um projeto de Estado. Da sociedade. Da sociedade. Nós temos que contaminar todos com essa obsessão pela educação. E aí eu acho que nós estamos no caminho corretíssimo. Como é que seria, vamos dizer, aquele... Você consegue dar imortalidade para Julieta. Uhum. Como é que o Carlos Alberto gostaria de ser lembrado das próximas gerações ou daqui a algumas décadas? Eu acho que se eu pudesse ser lembrado como uma pessoa que nunca fez mal a ninguém, eu acho que eu já teria cumprido o meu papel aqui.